o Movimento Pro Criança está comemorando hoje 29 anos. Solta aí. A missa em ação de graças foi celebrada na Basílica do Sagrado Coração de Jesus, no bairro da Boa Vista, no Recife. A celebração marca os 29 anos do Movimento Pro Criança, que atende a 50 mil crianças e adolescentes do Recife com projetos sociais. O Procriança aproveitou estas quase 3 décadas de existência para lançar o projeto Recomeçar, com a oferta de cursos gratuitos na área de tecnologia para jovens vítimas de violência ou que cumprem medidas socioeducativas. São ao todo 30 vagas para cursos de iniciação à informática, produção gráfica, manutenção de computadores e programador web, nas unidades dos Coelhos e do Recife Antigo. Hoje a gente está preparado para entrar nisso daí, dar essa preparação dessa meninada para se encaixar, ter acesso ao emprego. Muito para comemorar e muito para se preocupar com os anos que vêm pela frente, né? Os integrantes do coral do Movimento Pro Criança também participaram da celebração. Caroline se orgulha em fazer parte desse projeto. Comecei em 2019, eu tinha 14 anos. Eu gostava de cantar bastante, mas não tinha uma inteligência musical. Eu melhorei muito, muito desses anos para cá. Minha família não conseguiria, porque aula de música é muito caro. E fora que a gente não só aprende como uma aula de música, a gente aprende a ser uma pessoa melhor, entendeu? Isso dinheiro nenhum paga. O Movimento Pro Criança é uma entidade sem fins lucrativos da Arquidiocese de Olinda e Recife. Dom Fernando Saburido, que celebrou a missa, agradeceu e reforçou a importância da doação para manter o Pro Criança. Render graças a Deus por todo o bem que o Pro Criança tem realizado aqui em nossa Arquidiocese, graças à colaboração do povo, através daquelas contas de luz e água, que o Procriança subsiste, não somente o Procriança, mas outras instituições que também são beneficiadas. Eu aproveito para agradecer a todos que colaboram e continuem colaborando para que o Procriança possa continuar a sua missão. Que é um trabalho maravilhoso, mas que eu preciso puxar a orelha. Deveria ter a ajuda do poder público, ao invés da verba ir para outros cantos e ajudar esses projetos que ajudam muita gente.